Salve, galerinha, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Alexandre, volta com mais um videozinho de Dungeons Masters. Cara, vamos dar continuidade ao nosso roleplay, mano, tá bem gostosinho esse jogo. Cara, joguinho que me impressionou, tá? É muito legal e muito dinâmico. Mas vamos lá, gente, a gente tem muita bronca pra resolver, mas antes de fato a gente começar nosso episódio de hoje, mano, deixa o like, inscreve no canal, dá aquele suporte pra gente, tá? Caso você possa ajudar diretamente o canal, mano, aqui embaixo na descrição tem diversas formas que você pode estar auxiliando diretamente o canal para que a gente consiga adquirir novos jogos e DLCs, tá? Então, cogite-se a ajudar o canal, tá? Vamos embora para o vídeo de hoje. Bom, galerinha, no último EP, né? Aliás, acho que foi no antepenúltimo EP, a gente focou, né, na questão da construção do nosso pequenino, né, workshop. E, mano, ele deu super certo. Tá dando uma grana empurrada para cima da gente. Aliás, ele é de momento, né? Tem momento que dá muita, tem momento que dá pouca, mas no geral ele dá um valorzinho interessante, né? Nesse momento aqui, a gente começou agora o dia, ó, bem pouquinho de nada, já vendemos 15 de grana aqui. Então, tá? Aqui a gente pode ter uma noção mais ou menos dos preços, ó. Então a gente... Na verdade, eu nunca sei aqui se é quantidade ou se é valores. Eu nunca entendi muito bem essa legenda, né? Aqui dá a entender que fosse grana e aqui quantidade, mas ok. De qualquer forma, vamos embora, tá? Porque aqui tá dizendo que eu vendi 3 e daria 15 de grana, então se isso aqui fosse grana, isso aqui já deveria estar lá em cima, então. Eu não entendo. Mas vamos lá, né? De qualquer forma, eu sei que a grana tá entrando muito forte, beleza? Dá aqui pra gente ter uma noçãozinha aqui também, ó. É, Taverna Games, né? Aqui a gente tem a noção do tanto que a gente tá ganhando de grana lá na taverna. E tipo, nos últimos períodos meio que deu uma estabilizada, né? Aqui foi porque a gente teve um pequeno probleminha. Na verdade, a gente está tendo um problema. Por isso que o jogo está pausado. Porque senão a gente vai terminar despedindo o jeito. Aliás, a galera vai pedir as contas e vai embora, né? Então, por isso que eu não despausei. Mas vamos lá, qual o problema, tá? Gente, ó, já tem uma galera aqui indo embora, tá vendo? Ela é uma cozinheira humana, tá? Nível 5, mano. A gente tá precisando de uma cozinheira nível 6. E a gente acabou de receber uma. Perdeu uma nível 5. Cara, absurdo, tá? E ela reclama sobre fedor, sobre que ela não pode comer uma comida de troll e cadê o pagamento, tá? Então são três coisas, três situações, tá? Uma não tem muito o que fazer, que é fedor. É, então a gente tem banheiro, daria para ela ir no banheiro tranquilamente. Mas eu já percebi que os NPCzinhos aqui desse jogo, ele tem um probleminha com o banheiro, tá? Então vai ser bem comum a gente perder pessoas por causa do banheiro em si. As unidades que não necessitam de banheiro, eu tenho menos problemas em relação às unidades que precisam de banheiro, tá? Por isso que eu gosto de dar muita preferência a goblins e orcs e trolls. Justamente por causa disso, tá? Mas vamos lá. Ela não pode comer comidas, cara. E a gente realmente estava tendo um problema de alimentos. Tá vendo aqui, ó? Que acabou geral. Mas por que acabou geral? Porque a galerinha tá muito presa aqui para receber seu salário. Então eles param de trabalhar. E isso, não só isso, né? Eles vão embora, como é o caso aqui dessa cozinheira aqui. E aí, velho, o que é que você vai ter que fazer? Vai ter que contratar novamente, né? Ó, aqui a gente só tem uma cozinheira, tem que ter pelo menos duas dela. Aqui a gente tem três cozinheiros elfos. Na verdade, a gente tem que ter três elfos, três humanos e quatro orcs. Ó, tá vendo que a gente não tava aqui com a galerinha específica? Beleza, então a gente já contratou aqui pelo menos a galerinha aqui que a gente perdeu, né? Deixa eu só dar uma sacada aqui como é que tá os domésticos. A gente tem a quantidade correta, então show, né? Então o que é que a gente precisa fazer? O jogo também, ele tem uma situação de quests. E uma dessas quests é construir um negócio, eu achar aqui agora, tá? Mano, a gente tem que chegar no level 60 de reputação da nossa dungeon. É muita coisa, tá? Mas ó, construir 5 salas de tesouros. O que é isso? É o banco. 5 bancos. A gente já construiu um, então, mano, temos que construir mais bancos. É um dos pré-requisitos para fazer quests, né? E, cara, não é que isso seja necessário, mas, tipo,
é bom você fazer porque você dinamiza. Um exemplo, se aqui no primeiro andar eu tenho, sei lá, uns 15 funcionários, se eu pegar esses 15 funcionários e eles vierem tudo de uma vez aqui, eles não vão ser atendidos, porque no máximo vai ter 4 anões que vão atender no máximo aí uns 12 no dia e acabou-se. E vai ficar uma galeria para depois. Então isso já se torna um problema. Se eu chegar aqui no segundo andar e eu tenho mais, sei lá, mais 10 pessoas, essas pessoas não têm onde coletar sua grana e vão sobrecarregar o andar inferior, superior, onde tiver banco mais próximo de bom. Então isso vai sobrecarregar esses outros bancos que não vão dar conta e a galera vai vazar. Então, justamente para evitar este tipo de situação, é bom você ter de preferência em todos os andares, tá? Todos os andares. É interessante você ter. Então, aquela quest lá que é 5, pelo menos, cara, esquece. Só faz. Todo lugar que você for, faça. E, mano, vamos aqui construir, tá? Mais uma resininha dessa. Cara, dá pra gente focar daqui, né? Não, aqui vai dar problema. Aqui... deixa eu até... o que é que tá acontecendo? Ah, agora foi. Cara, deixa eu colar aqui, tá? Deixa eu ver se eu consigo maximizar aqui. Eu não vou usar esse território, tá, gente? Mas, tipo... só para não ficar aquele negócio... não, deixa vazio. Deixa vazio. Deixa eu deixar só mais um espacinho aqui. Aí a gente coloca alguns adereços aí no futuro. Beleza. Aí aqui a gente coloca um... 2, 3, 4. Pronto. E aqui dá para colocar até um quinto. Perfeito. Tá? Melhor ainda. Então aqui dá para a gente contratar mais 5 carinha desses. Vamos lá, mano. Contratar aqui mais... ó, a gente tem 4 banqueiros, né, atualmente, que atendem a parte aqui inferior, né? E a gente vai contratar mais 5 para essa parte superior, né? Então vamos lá. É, aqui é artesão. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Então aí a gente já vai atender aqui com os bancos. No terceiro andar, faremos o quê? A mesma coisa, tá, gente? A gente precisa ter banqueiros aqui. E, mano, banqueiros, você tem que encontrar um ambiente reto, o mais reto possível, para que você consiga fazer aquilo que eu fiz, né? Colocar os portões, né, do negócio funcional. Vamos fazer mais outro aqui. Tô pensando em fazer aqui, mano. Acho que vai ser mais eficiente. Ele ocupa o espaço todo, né, velho? Isso aqui não vai dar, não. Vem pra aqui. Deixa eu ver esse espacinho ali. Vamos ver. 1, 2, 3. Opa, preciso de mais um espacinho aqui, tá vendo? Meu intuito, gente, é sempre fazer pelo menos 4 ou 5, tá? Pra pegar essas beiradinhas assim. Por quê? Porque sim. Não tem nenhum motivo aparente, não. Vamos lá contratar mais 5 carinha desse. Ah, lixo, mas é muito custo. Mano. 3, 4, 5. Pronto. Aí a gente vai ter 14 banqueiros agora atendendo o pessoal. Tá? Quero ver esse negócio não dá certo. Tem que dar, tá? Mas enfim. Vamos lá. Então, relacionado a esse tipo de serviço, estamos ok. No terceiro andar, que é o que a gente está aqui agora, né? Falta agora a gente entregar aqueles outros serviços que a gente já tinha comentado anteriormente, né? E seria o que? O banheirão, uma sala de jantar, de estar, enfim. Vamos meter bronca, tá? Já vou fazer aqui o banheirão aqui mesmo. O banheirão aqui vai ser grande. Três corredores. Dois corredores. Faz pro lado de cá. E aqui a gente vai colocar aqui os cagão, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chuveirão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ali foi 7 mesmo. Tá certo. E aqui eu vou colocar um banhozinho de orc, tá? Não é aqueles bem usar aqui, mas... deixa aí, né? Caso eles venham pro lado de cá, eles se refrescam. O segundo andar, ele é um andar focado para anões e orcs,
Anões não, goblins e orcs, né? Terceiro andar não. Terceiro andar a gente vai focar na limpeza. Sim, senhor, tá? Então aqui a gente vai ter que ter uma limpeza. Porque o intuito aqui é ser o mais abrangente, tá? Mais abrangente possível. Belezinha? Então, show. Então, banheirinho já tá ok. Mano, a nossa grana, a gente tá com 2 contas ainda ali de grana. Vamos lá fazer uma sala de... Tá, né? Uma sala de descanso. Cara, deixa eu pegar assim, eu acho que... Não sei se tá muito grande. Acho que tá bom. Ah, beleza. Construir aqui uma... 2 mesinhas. Aqui a gente vai ter que fazer um negocinho aqui pra galerinha ler, né? 2, 3, 4, 5, 6. E um outro aqui que é único. É 200 e pouco de grana. Perfeito. Mais uma salinha aí pra galerinha descansar, comer um negocinho. Dar aquele afago no estômago, né? Aliás, o descanso da mente, né? E agora que vamos pra cantina, né? A cantina é algo extremamente importante. Caramba, aqui tem muito espacinho assim quebrado. Que é bem risão, tá? Será que aqui cabe essa mesa? Eu acho que sim. Vou fazer um teste. Se couber, eu faço aqui. Coube. Putz, mano, coube. Coloca aqui 1, 2. E a dia não, né? Perfeito. Aí aqui a gente vai adicionar mais um pouquinho de espaço. Eita, deixa eu deletar aqui. Aí aqui a gente aumenta mais um pouquinho aqui os espaços. Perfeito. Vamos colocar aqui a saída. E aqui a gente coloca os bufetes. Um bufetão aqui e outro bufetão aqui. Perfeito. Beleza, não tem mais o que fazer por enquanto, né? Beleza, gente. Isso aqui a gente já tem o quê? Banheiro, os básicos, né? Banheiro, banco. Um localzinho ali pro cara descansar, relaxar a mente, ficar tranquilo. E não ficar entediado, né? Como aqui é o caso. É desse carinha. Mano, deixa eu ver aqui o nível da galera, tá? Ah, nível 2. Ah, esse aqui é o... Ok, nível 2 também. É melhor a gente dar uma sacada por aqui, né? Acho que vai ser mais eficiente. Deixa eu ver aqui, jobs. Cadê, mano? Cara, muito nível 1, nível 2. Cara, tem muita gente low level ainda, né? De guerreiro da gente. Mas uma hora aí o negócio vai dar certo, tá? Eu acredito nisso. Enfim, a galerinha já tá usando o banheirão. Principalmente os anões aí, ó. Os feladagaitas. Eu só preciso dar uma sacada nos anões. Aqui a gente precisa também fazer um quartinho pra dormir, né, velho? Só que ele nem precisa ser tão grande assim. Vamos fazer aqui um dormitóriozinho. Tá. Aí eu venho... Não, pô. Pera aí. Isso. Aí aqui a gente puxa pra cá. Puxa pra cá também. Beleza. Pronto. Vou botar pro lado de cá, né? E eu vou colocar umas caminhas de anões. 2, 3, 4. E algumas caminhas aqui padrão, né? 1, 2. 1, 2. 2. Aqui a gente tem um storage box. Vou colocar aqui umas 4. Só pra dar aquele tchanzinho. E show. Beleza? Perfeito, mano. Agora é só... Vi aqui a questão da limpeza. Limpa esses troços. Aqui a gente já colocou. Aqui também para limpar. E eu vou contratar mais 3 carinhas aí da limpeza, tá? Porque agora cresceu bastante, né? Território. Mano, beleza. A gente tá com 52 funcionários de 90, mano. A grana tá razoável. Mas, mano, tudo isso aqui tende a aumentar em questão de despesas, tá? Então, o bagulho vai começar a ficar doido a partir de então. A galerinha cochilando ali. Oxê, dormindo. Que é isso, ordinário? Cara, deixa eu dar uma melhorada aqui. Vou colocar mais 3 aqui, né? Porque, pelo visto, o negócio tá sinistro. Deixa eu ver como é que tá aqui as vendas. Mano, tá fluindo super bem as vendas.
Mas eu tenho que dar uma olhadinha é aqui, mano. Porque aqui é que não tá dando conta, ó. Tô precisando de mais carinhas elfos. Vamos lá, vamos contratar, tá, gente? Eu preciso de mais carinhas elfos. A gente tem 3, cara. A gente tem capacidade para 6 de cada. Bota 6 elfos. Os humanos, deixa eu ver lá, comida de humano, que é isso aqui, tá de boa, né, comida humana, mano. Comida humana tá de boa. Agora as comidas veganas estão bombando. A gente tá vendendo muito. Agora eu tô precisando de orcs, tá? Mas os orcs aí já é no nível 2. Deixa eu ver quantos orcs eu tenho. E aí a gente vê a demanda, tá? Ó, a gente tem 4 orcs de 6. Vou contratar mais 2, tá? E os orcs aí, ele vai fazer a comida... meat, né? O meat. As carnes, né? Aí facilita um pouquinho pra gente também. Beleza, tá? Show. Deixa eu ver aqui se tem alguma notificação. Teve um cozinheiro que vazou porque o salário não foi pago. Eu vou limpar isso aqui pra gente ficar de olho, tá? Função scamming. Tá, vai rolar treta, mano. Vai rolar treta. Beleza. A gente... Eu nem sei como é que tá essa produção aqui, tá? Mas a gente tá vendendo bem. Sim, falando em vender bem, deixa eu ver uma outra coisinha também. Ó, aqui a gente tem 1, 2, 3, 4 que me dá 8 goblins. E lá embaixo a gente tem quantos carinhas, mano? Porque a gente precisa recrutar guerreiros, né? A gente só tem 2, tá vendo? Mano, aqui embaixo a gente tá com 1.300. Deixa eu fazer logo essa expansão aqui, porque essa expansão aqui ela vai ser a mais importante pra gente. Porque aqui a gente vai colocar os espiões. Tá? Então aqui vai se tornar algo assim crucial pra gente, mano. Deixa eu expandir aqui também. Perfeito. Aí a gente bota ele aqui. E... perfeito, tá? Beleza. Deixa eu terminar de construir. Putz, esqueci de colocar o mais importante. Cara, a gente tem 2 humanos. Ih, mano, começou a treta, hein? O que é isso aqui, mano? Caramba, mano. Que é isso, galera? I miss the trees. Namarie. I'm busy. Mano, tem até um anão protestando contra nós. Se eu tivesse uma cela, eu ia aprender esses ordinários tudo, mano. É, tem muito que eu posso fazer não, né? Mas de qualquer forma, o que é que acontece? A gente... preciso finalizar isso aqui. Finalizou. Beleza. Eu vou justamente colocar aqui mais... mais elfos mesmo, tá? Eu queria mais guardas elfos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que não. É, não dá, eu também nem tenho grana. Mais 6 elfos, tá? Esses elfos, eles são atiradores. São de arco. Então eles são ótimos, tá? Eles são ótimos, porque eles focam em arqueiros. Vamos ver se essa contratação... ah, a contratação surtiu efeito, né? Eles estavam pedindo mais elfos e menos anões. Caramba, que coisa absurda, mano. Preconceito aqui anda a flor da pele. Deixa eu ver aqui como é que tá a questão agora a comida tá ótima, tá? Vamos ver como é que tá aqui também. É, mesmo naipe. O interessante aqui, a gente dá o charme pra pegar nível 3. Aí, mano, aí a gente vai bombar, vai bater uns 2, 3k de grana aqui, tranquilo. Vamos ver só como é que vai ser esse evento aqui que vai rolar agora. Que a gente vai ganhar uma graninha extra, né? Aí eu dou uma olhadinha
nessa situação. Na verdade, eu vou finalizar isso aqui e a gente vê como é que vai ser. Eita, mano, terceiro andar, hein? No terceiro andar, galera. Eu tenho os papagaios aqui? Tem. São três carinhas, três trolls, nível 4. Mano, mano, veio muito rápido o troll nível 4. Mano, a gente não tem ninguém nível 4. Acho que a gente tem nível 3, se muito. Ó. Nível 2. Nível 2 é o comum. 1 e 2, né? Ó, nível 1. Os caras estão todos treinando, tá, gente? Mano, vai ser tic-teco. Tic-teco, tic-teco, tic-teco. Ah, a galera tá chegando aí, mas... Filhote. Tá chegando a tropa aí. Isso, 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 isso. Chama atenção, chama atenção. Corre, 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 corre. Pô, mano, perdeu um goblin atirador. É triste, tá? Acho pelo pô. Acho pelo pô. Mano, cascudo. Tic-teco, tic-teco. Mano, todo mundo tá morrendo. Mano, acho que a gente vai perder isso aqui, velho. Tem como ganhar esses caras, não. O troll é muito forte por si. Aliás, ele tem muita resistência, né? Por si. E eles são nível 4, mano. A gente tem ninguém nível 4. Não vai dar pra gente ganhar isso aqui, não. Eita lasqueira. Ó. Sinto que serei roubado, tá? É, mano, ó. O target dele é justamente a grana, velho. Olha, meus arqueirinhos. Não dá não, pô. Os caras é muito forte. Estão roubando, hein? Põe pra essa mina. Ou não? Mano, o cara encheu life, velho. Não quero pra ter acontecido há muito tempo, pô. Caramba. É, o boy ganhara a dungeon, mano. Inimigos ganharam. Ah, 16. Roubaram 254 de grana da gente. Que massa, velho. Nunca tinha perdido, tá? Mano, mas. 3 trolls, nível 4, assim. Olha, olha, galera, contratada. Tá. Mano. Todo mundo vai pra lá treinar agora, vocês vão ver. Olha só, olha aqui. Aí, ó, galera, tudo treinando aí, calma lá, pai. Falei pra vocês, mano. Que bad vibes, mano. Total, tá? Faz parte. Cara, deixa eu vir aqui no segundo andar. Aqui no nosso. No nosso negocinho aqui. Eu vou contratar. A gente tá com 16 mil. Eu vou colocar aqui 4 orcs. Cadê os orcs? Guarde orcs. 1, 2, 3, 4. Mais 4 orcs aí, porque eles tankam bem também. Então é bem de boas. São guerreiros também, então. Fica de boas, né? Pra gente. Vamos lá, galerinha. Sobre isso aqui, é, vamos ver se a gente consegue dar uma melhoradinha. Apesar que, sinceramente, nem compensa. Ó, no próximo nível 10 a gente vai liberar o andar 4. Aí lá sim, lá eu vou construir a nossa taberna.
Eu acho que eu nem vou mexer, tá, gente? Vou deixar do jeito que tá. Vamos juntar uma graninha aí. Só falta só esse nível aqui, né? A gente tá no Baby Dungeon, né? Deixa eu passar esse negocinho aqui pro nível 10, aí a gente monta lá. Tá? Eu vou evitar mexer em qualquer coisa aqui agora, por enquanto. Cara, ó. Hiding, sort, short, arrow, sort already. Damage fraco. Ah, sim, mano. Isso aqui é armadilhas, né? Sim, cara. Que coisinha interessante. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Ai, mano. Bate branco aí. Eu nem sei se esse negócio se recarrega. Ó, a gente precisa de algumas coisinhas ali. Eu só espero que isso não dê problema com a gente transitando na área, tá? Enchante. Oh, tem como a gente encantar, mano. Mas a gente precisa daquele negocinho lá, ó. This strap. Auto rearm all. Yes. 35% de distância, eu acho, né? Que é de acertar o cara. Ele lança flechas na cabeça do brother. Cara, perfeito. A gente vai precisar de 216 trocinhos. Eu não sei se cada... pelo visto ali, para cada vez que a gente utiliza, para a gente rearmar ele, usa 10 ferramentas, né? Mas, mano, a gente produz ferramenta como se não houvesse amanhã, né? Muito pelo contrário, eu preciso até expandir meu estoque de ferramentas para a gente poder bater as metinhas lá. Mas aí eu vou ter que criar outra resenha aqui, né? Deixa eu ver aqui se dá para a gente... estocar mais, né? Eu preciso estocar mais, na verdade. Aqui, 1, 2, 3. Não dá. Não dá mais do que isso, não. E você pra cá, você pra cá. Não dá, né? Agora deu. Pronto, já vai dar pra gente estocar bem mais, né? E vai liberar mais coisas também. Beleza. Gente, eu vou dar um cortezinho. Marutão. Até a gente pegar aqui o nível 10. Se acontecer alguma coisa de interessante, eu trago. Até que eu vou deixar meio vazio ainda, porque a gente... tem uma grande chance de expandir a workshop aqui nessa área, fazer uma grande workshop aqui, né? Não sei, eu vou ver. É porque eu preciso fazer outras workshops também, né? Então, eu não sei se essa daqui ela vai ser suficiente mesmo, né? Ou até a gente redirecionar isso aqui mais pra cá e expandir pro lado de cá, e aqui a gente coloca outra coisa, não sei, tá? São possibilidades. Vamos que vamos, galerinha. O que é que acontece? Batemos lá a metinha, né, de nível 10 da nossa dungeon. Mogul's Dungeon, né? E liberou aqui o quarto andar. Tá vaziozão. E no quarto andar a gente recebe ataques também, tá, gente? Então tem que ficar logo esperto. Já vou colocar aqui já o passaralho aqui. Então, não dá pra colocar ainda porque a gente não tem acesso, né? Vamos resolver essa bronca do acesso. Vou colocar logo aqui o acesso, né? Na parte superior. Daqui em diante vai, né? Perfeito. Então agora a gente vai ter acesso aqui a essa parte superior. E aqui a gente vai construir o nosso super e magistral, né? E assim eu posso dizer, nossa taverna. Eu vou vender essa taverna aqui. A gente tem, vai dar um total aqui de 5 conto na mão. Não sei se vai ser o suficiente, mas a gente vai tentar construir, tá? Vamos lá. Cadê a taverna? Bicho. E aqui a gente vem de cá. Beleza. Já atendeu tudo ali? Sim. Vamos. Mais um bocadinho aqui. Eu tô com quantos? Beleza. Cara, eu acho que eu não preciso mais do que isso, não, tá? A berna vai ser gigante.
né? Vamos lá, colocar aqui algumas entradas. Colocar aqui, uma no cantão e outra lá de cá. Perfeito. Mano, aqui a gente vai colocar aqui a entrada, né, dos brothers. Aqui vai ser a entrada dos caras. A gente liberou aqui já a barraca regular. Ela é maior e atende um pouquinho mais rápido, né? Então já vou colocá-la. 1, 2, 3, 4. Eita. Beleza. Eu tenho uns 4 aqui. Eu vou colocar mais, tá, gente? Pelo menos umas 6 nela. De início. Coloquei ele aqui. É logo na entrada, né, mano? Onde é que eu vou colocar? Ah, beleza. Coloca um aqui logo de cara. Tô pronto. Aí então, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Isso aqui já vai me dar meio estrelas, né? Outra coisinha. Vamos aqui, ó. Colocar os desertos buffets. Deixa eu ver aqui. Não dá, né? Então volta esse outro aí. Vamos colocar os buffets. Um buffet. Outro aqui. Esse aqui é qual? A gente coloca esse aqui. Esse aqui. Pronto. Dois buffets dos lados. Vamos colocar aqui algumas cadeiras. A gente tem mesa aqui de 4, tem a mesa de anões, mas a gente não liberou as outras mesas de 6, né? Que são esses carinha aqui. A gente precisa de uma taverna para menos no prestígio 3, coisa que a gente não tem ainda, né? Mas de qualquer forma, vamos colocar aqui pelo menos duas mesinhas aqui para os anões, né? Lá no cantão. Ah, não tem mais, mano. A gente vai colocar as mesinhas tradicionais. Aqui. Deixa eu ver assim, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? Mais 7, vamos colocar aqui 2 bagzinha de juices. 1, 2, 3. Pronto. Lá vai ser os barrilzão de chopp. Cara, tem outro buffetzinho aqui, né? Tem um meat buffet. Faltou meat buffet, hein? Coloca aqui o meat buffet. Beleza, 3 buffet, papapá, tudo certinho. Ok. Aqui ele traz o que? Orcs e trolls, né? Ou não, sei lá. Eu vou colocar 2 dessas daqui também. Só pra dizer que tem, porque ela é cara. Então, não me é interessante. Ó, a gente desbloqueou Graves, mano. Interessante. Graves. Muito bom para decorar um bar, né? Ok. Vou colocar porque esse aqui deve dar um pontinho legal, viu? É, dá um pontinho razoável. Isso aqui realmente dá. São os baús dos anões, né? Vou colocar aqui uns jarrinhos. E aqui não vai ter muito fluxo. Aliás, não vai ter fluxo. Então dá pra gente dá aquela baratinadazinha aqui, colocando as coisinhas, né? Cara, esse fireplace dá um pontinho bem legal mesmo. Deixa eu ver se eu consigo colocar um outro do outro lado aqui. Perfeito. Pronto. Já estamos indo para o nível 2, tá? Vamos lá. Eu queria pegar a tocha. Para a gente distribuir tochas, velho. Coluna. Cara, isso aqui é muito bom e dá muita coisa, velho. Isso aqui é o grande. É o grande, ó. O grande dele é ímpar, mano. Cara, dá pra colocar um em cada aqui, né?
Tá bem pouquinho, tá, gente? Mas eu tô colocando mesmo assim. Deixa eu ver esse outro aqui. Só pra ficar mais confortável. Beleza, tapete pra tudo que é lado. Eita bagaço. Ok. Não tem como colocar um estátua, mano. Que da hora, mano. Tem muitas estátuas. Nenhuma liberada. Olha aí, só tem essas, né? Cara, beleza, velho. Vou colocar ali um pilazinho ali bem no centro da parada. Não, né? Coloca aqui. Cadê as outras? Tem uma aqui, né? Ah, tortinha. Finalmente. Vamos lá, tortinha, mano. Um, não, sim. Um, dois, três. Isso. Eu tô pelo menos querendo bater aqui nível 3, tá, gente? E depois a gente vai desbloqueando mais coisas aí com as conquistas. E a gente vai ganhando mais coisinhas. Aí dá pra gente conseguir esses pontos um pouquinho mais rápido. E... Caramba. Essa tocha aí no meio, atrás do álcool, hein? Prontinho pra explodir tudo, fazer cativão categoria. Cara, finalmente, hein? Chegando lá do outro lado. Beleza, só falta agora a gente juntar a grana, né? E não vai dar. Pô, galerinha, eu esqueci do mais crucial, né? Grana, mano. Eu tava tão focado aqui em mobiliar a parada que eu esqueci da grana. Tive que detonar muita coisa. Boa parte dos carpetes saíram também. Alguns, na verdade. Não todos. Mas, de qualquer forma, a gente vai bater pouco mais que 2 aqui. Já tá bom. Não tá ruim, não. Já tá num valor razoável. De qualquer forma, o crucial aqui vai ser a esperança, né, de que venha muita gente. Porque senão o bagulho vai ficar ruim. Já chegou os 2 primeiros clientes aí, hein? Olha, fui lá pegar o produtinho, tu. Beleza. Na verdade, a gente já tá com 5 clientes aí, né? Por aí afora. Beleza, aqui agora é só esperar, tá, gente? O negócio, pelo menos, o negócio tá andando, a grana entrando, porque se... Sem isso aqui, a gente já perde boa parte da nossa renda, né? A gente ganha uma rendazinha lá com os outros produtos, mas nem se compara. Tá? Realmente, nem se compara. De qualquer forma, tá crescendo aí. Vamos ver, a gente tá com a média lá de o quê? 20 e poucas pessoas, né? A gente tá com mais carinhas aqui e a gente também tá com mais bufetes também, né? Distribuindo comidas, isso aí é, tende a atrair, ó, atrai humanos, anões, enfim, atrai muita gente.
E você colocando vários desses aí, tende a atrair mais pessoas também para o restaurante, né? Isso é um fluxo. A gente ultrapassar pelo menos 20, 22 aqui de acima de 20, 22, a gente já tá no lucro, tá? Porque já tá, vai ganhar mais do que a gente ganhava antes. Por enquanto já tá batendo 17, né? Ih, mano, ataque, hein? Eita, bagaceiro. Tô com medo desses ataques agora, hein? Ah, nível 2. Agora dá pra gente brincar, pô. Qual? Ó, galerinha, deixa eu ver que nível você tá. Nível 2. O Orc aqui também, nível 2. É um X1 aqui, né? Caramba, Orc versus anões, hein? Mas chegou os goblins. Pegou os goblins e chega, mano, um vulcão, né? Então, galera, sobre essa questão de life, eu não sei se tem como ele se reparar, né, se curar. Mas eu sei que quando ele upa de nível, ele se cura, tá? Isso aí eu já vi e acontece. Agora, o além disso, eu não sei, tá? Não sei se ele vai se curar normalmente por aí, né? Cara, a gente tá num fluxo bem michuruquinho, né? Mas de qualquer forma, a gente tá entrando uma graninha ali, tá? Gente, vamos aqui para um outro ponto, só para a gente já adiantar um pouquinho aqui nesse episódio, que é justamente aqui, ó, o mapa da região, né? A gente adiciona esse mapa e aqui a gente tem uns trocinhos secretos aqui que a gente armazena, né? Uns pontos. Então, vou colocar aqui, cada bloquinho desse é 50 pontos. 1, 2, 3, 4, então já dá 200, 300, 400, tá? Vamos botar aqui 500. Beleza? E para isso aí a gente vai precisar contratar um tipo de trabalhador diferenciado, que são os espiões, tá? Os espiões, para ele coletar aí as nossas informações, se eu posso dizer, né? Meu chefe tá desesperado. Meu dinheiro, o que é que está acontecendo? Enfim, a gente libera isso aqui, ó. Espi, né? Vou recrutar, sei lá, uns 4 inicialmente, tá? Os espiões trabalham aqui dentro, nesse negocinho, tá vendo? Eles vão trabalhar aqui e vão produzir inteligência. O ideal é, ó, como vocês estão vendo aqui, é 2 por cada mesa, né? Mas agora eu sempre contrato 2 porque sempre quando não tem ninguém, sempre tá vindo um, tá? Como eu contratei agora, veio os 2. Mas depois, quando eles começam a realizar suas necessidades internas, aí o fluxo fica mais dinâmico, né? Então, quando alguém tá fazendo suas necessidades, alguém vai estar trabalhando e daí por diante. Aí, agora a gente perceber que não tá dando muito certo, por algum motivo, sei lá, estão muito rápido resolvendo suas broncas, a gente adiciona um mais um, né? De qualquer forma, isso ele vai me dar esse tipo de produto aqui, que é a inteligência, tá? E a inteligência a gente pode tanto vender quanto a gente pode armazenar também, tá? Então, eu vou colocar aqui para vender 80%. Então, tudo que tiver aí acima de 80% a gente vende, né? Então, isso quer dizer que é mais uma forma de ganhar dinheiro, né? Então, a gente tem duas formas agora de venda de produtos. Uma que é inteligência e a outra que é de ferramentas. Perfeito, tá? Ó, tá vendo? Só tem um carinha aqui agora. Aí já vem outra aí. Então, vou construir uma segunda, tá? Só por desencargo de consciência. Pronto. Deixa ela aí. Pronto. Aí vai ter sempre gente produzindo lá. A gente não precisa de muito carinha desse não. E o que é que a gente vai fazer com esses pontos, tá, Lich? Putz, esses pontinhos que a gente vai ganhando aqui, ó, de inteligência, a gente pode fazer ataques, né? Então a gente cobra aqui e a gente vai atacar o cara. Então a gente manda até 5 pessoinhas e aí vai ter o nível de dificuldade, o que é que a gente pode ganhar, enfim, aí, né? Vai dar algumas ideias aqui e você vai lá. Tá vendo esses que tem esse baúzinho? Porque aqui tem um loot, tem alguma coisa que a gente pode pegar. Aqui, ó, lâmpada. Então a gente pode pegar o objeto lâmpada e destravar esse objeto. E ali também vai me dar ali, ó, 303 de grana. Só que a dificuldade aqui tá 1.2, ele tá dizendo que é fácil, né? Easy. Mas vamos lá. Deixa eu colocar aqui meus guerreiros. Cadê os guerreiros? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5.
Então se eu colocar 5 carinhas nível 3 aqui, a gente vai ter 95% de chance de concluir com sucesso e 19% de chance de morte. Vamos embora, tá? Deixa ele indo aí pro rolezinho pra gente fechar pelo menos esse ponto. Vamos ver como é que vai ficar, tá? E aqui, como é que tá? É, tá com 17, né, mano? Estabilizou nisso aí, né? Não tá bom, não. Ah, mano, mas a gente também não tá nem nível 2 também, né? Desfacilita todo o roleplay também. Cara, eu vou... eu vou tentar... aliás, fazer essa decoração aqui em off, tá, gente? Porque eu fiz aqui agora e não deu certo por causa da grana. Então deixa a grana limpar um pouquinho, que aí a gente vai adicionando aqui aos poucos. Eu vou dar um cortezinho maroto, tá? Já volto aqui. Sobre a questão lá do raid, mano, ele só fica ali, ó, tá vendo? Girando aqui, que é o tempo que a galera vai fazendo seu objetivo. E depois aí a gente só pega o resultado. Belezinha, coloquei aqui alguns carpetinhos, só pra... porque a grana acabou também, né? Mas a gente alcançou aqui o nível 2 aqui da região da taberna, né? Então, possivelmente vai vir. Vai começar a vir agora uma tropinha mais de pessoinhas, né? Então, vamos dar uma sacadinha aqui no primeiro andar. Pra gente dar uma sacada como é que tá a nossa produção, mano. Tá ótimo. Mano, eu tô produzindo desserts. Como é que eu tô produzindo isso? E liberou. Liberou pra gente produzir desserts, mano. Cara, só tenho... ih, eu nem tenho grana, hein? Tenho, pelo menos pra uma. Cara, pelo menos a gente vai ter uma aí, né? Não, dá pra construir mais. Um, dois, três... aumenta a chance da gente produzir comida vegetais, né? Mano, isso aqui é gigante, velho. Vou colocar pelo menos um, né? Pra não dizer que eu não tenho. Ok, né? Deixa eu ver como é que tá também aqui a quantidade de trabalhadores, só. Tinha 4, aliás, tinha 6, né? Aqui também tinha 6, a gente tinha 6, todos os escolhidos, cozinheiros, a gente tinha 6 de cada. Beleza, agora normalizou lá. Só falta agora ver essa produção de desarts. Cara, o restante ali tá ótimo, tá? Vamos dar uma sacadinha aqui como é que tá agora o movimento, ó, 28 carinhas. 28, já foi 17 para 28 fixo, né? Pode ser que esteja aumentando ainda, né? A gente não sabe, 29. Ah, vamos ver se ele mantém acima de 30, né? 32 por enquanto. Cara, isso óbvio, né? Vai sugar as comidas que a gente tem lá no armazém. Eu acho que ele vai manter essa média de 30 mais um pouquinho. Vai ficar oscilando entre 30, 35, 34, por aí, né? E a galera consome vaza, chega gente nova e... vai manter isso aí, 34. Tá bom, tá, gente? Tá ótimo. Né? Daí já vai dar uma regularizada aqui na nossa dinâmica econômica, né? A gente pode até ver aqui, ó. O gigante da taverna tinha decaído um pouco, né? Vamos ver esse ano aqui, pra ver essa semana, pra ver como é que vai ficar. Na verdade, essa semana eu acho que nem vai dar boom. Porque a gente veio melhorar agora, então acho que só na próxima semana para melhorar. E antes a gente, quando a gente estava lá embaixo, a gente estava fazendo a média de 24, era 27, né? Aqui já é mais de 30, então possivelmente a grana também vai vir colada nisso aí, né? De qualquer forma, olha só, que é o ganho. A gente já bateu mais de 2 mil de ganho. Logo, os custos que a gente tem já estão sendo pagos. O que tem aí acima disso é lucro, tá? Outra também aqui é as nossas vendas padrões, né?
Cara, esse gráfico daqui é bem ruimzinho você entender, mano. Bem ruimzinho de entender, tá? Não tem mais nada ali, velho. De interessante, né? Ó, a gente tá com alguns probleminhas aqui, ó. Todos eles estão perguntando sobre o pagamento. Todos, sem exceção. O que é que tá acontecendo? Eu tô sendo não, né? Ah, pô, tem um anão pra caramba, mano. Eu não tô fazendo greve. Ah, então não. Ah, galera aí, pô, tá um fluxo tão bom. Tá um fluxo tão bom e a galera reclamando, pô. Aqui também, ó, chegou vazio, tu. Chegou, tudo vazio, tudo perfeito. Tô entendendo. Ah, gente. Opa, o problema é aqui, ó. Ah. O terceiro andar está super lotado, velho. Ok. E aqui a gente tem geral atendendo, hein. Fazendo uma graninha legal ali das vendas. Deixa eu ver aqui. É, já diminuiu, né? Já foi o pagamento. É porque esse fim de semana é sempre complicado, né? Sim, a galerinha do raid lá, ó, finalizou. Ninguém morreu e a gente ganhou aqui a lâmpada e também a grana, né? E agora eles vão retornar lá pela entrada principal do primeiro andar. E, mano, o ataque vai vir aqui no quarto andar. E eu não coloquei o bichano. Aí zoou demais, mano, no rolê, tá? Deixa eu ver o nível da parte aqui. É nível 2. Cara, eu vou pegar logo um espinho, mano. Já contratar logo, né? Mais um espiãozinho aí, porque isso aqui já foi de base. Caramba, mano. Acho que é só nível 3. Metade é nível 3, a outra metade é nível 2, né? Interessante. Vamos lá, tem todo o PC de andar agora. Conta aquela crapulo frapulvic! What? A orc tanca bem, tá, gente? Tanca bem. Mas ele tá fraquinho também. Aliás, fraquei não tá não, né? Mas os caras aqui é que são muitos mesmo. Mais 18, outro carinha nível 3, mano. Tá vendo, velho? Um errinho compromete tudo, velho. Acho que agora vai dar bom pra gente. Vai, off, vai, off. Só mais um pack ali, mano. Isso é bom. Vai, mano. Peco. Ah, mano, esse bicho é inimigo, pensando que era amigo, velho. Ah, isso. Mano, os caras vão assassinar geral mesmo, hein? Estão roubando tudo, hein? Segundo andar. É, já roubaram, eu vou querer vazar agora, né? Armadilha.
Contratou a tropa toda, mano. 10 caras de uma vez. De qualquer forma, a gente ganhou, né? Os caras não conseguiram nos roubar. Mano, isso é bom. Já é um bom começo, apesar de todos os pesares, né? Isso aqui tá aqui no automático? Tá sim. Beleza. Só esperar aí que eu acho que vai vir alguém reparar esse troço aí. Veio? Veio. Quem é você? Ah, doméstica. É que faz isso. Interessante. Gente, seguinte. Eu vou finalizar por aqui, tá? A gente se vê no próximo episódio. Opa, eu perdi artesão, né? Interessante, cara. Beleza. Gente, vou finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio, tá? Tem... Cara... A gente já fez bastante coisa interessante. Lá a gente precisa... no quarto andar. Aqui agora é só colocar os... Coisinhas mais básicas, né? Como banheiro, uma área de descanso, aquele basicão, né? Também um pequeno banco aqui, sei lá, com dois, três portes para os bancos, né? Para a gente poder pagar o salário da galera. Aqui também não tem muito trabalhador, não. É mais para questão de fluxo. Os trabalhadores aqui, eles são fixos. Eles não ficam dando rolê, não. O trabalhador, ele vem junto com esse trocinho aqui. Então, eles não ficam dando vacilo por aí. Facilita mais para a gente, né? Aqui, mano, ainda dá pra gente melhorar muito a nossa... Colocando tochas, bandeiras. Vou fazer isso, vou. Mas não agora. Mas próxima piece ideia, a gente já faz isso. Eu acredito que já dá pra aumentar do nível 2 pro nível 3. Fazendo essas atualizações, tá? Colocando várias tochas, colocando também bandeiras. Colocando vasos de planta. As estatuazinhas também aqui que dá pra gente colocar. Tem muita coisa aí que dá pra gente fazer que... Dá pra gente alcançar nível 3. Mas enfim, a gente faz isso aí no próximo episódio, tá?